A gente acabou de acordar aqui. Graças a Deus a gente continua comendo café da manhã saudável. Né? O meu é leve, agora do Paulo ainda é pior ainda. Mas você não me pediu banana e maçã? Você comeu só maçã, né? Sim. Agora... Eu quero um desse. Influenciei negativamente meu filho, que eu vim comer escondido no quarto, que eles estavam comendo frutas na sala. Ah, tudo bem, pelo menos comeu a fruta e o donuts, tá bom. Olha o que eu comprei. Vocês acharam que era esse aqui, né, que tem no Brasil? Este aqui, ó, que é a base junto. Também funciona como corretivo. Tem protetor solar. Tem um monte de coisa junto aqui de tratamento. Muito maneiro, né? Foi 10 dolinhas. Esse aqui tá 8 dólares. Esse aqui eu comprei no Brasil. Não lembro. Acho que eu comprei, não sei. E eu tô gostando bastante desse aqui. Não tiro a esponjinha. Toda vez que eu mostro, Zu, tira a esponjinha que arranha demais. Mas aí a forma de aplicação muda e tal, e pra mim não perde o sentido. Se for assim, eu compraria outros, tipo esse aqui, ó. Que é quase o mesmo preço. Não tem esponjinha. E é maravilhoso. E esse aqui eu não sei se vende no Brasil. Mas eu tinha até um velho, ó, mudou até a embalagem do meu antigo. Eu comprei um novo agora. Hoje é dia de piscina! Uhul! Hoje é domingo, os parques devem estar cheios, né? Então a gente veio pra piscina. Quem não acompanhou durante a semana, estava trabalhando, ocupado, a gente veio pra piscina outro dia, que é bem legal e faz parte do condomínio. É passeio de graça? Piscina de graça! E quero agradecer a Gorlando que indicou a gente, porque eu falei que a parte da piscina foi decisiva pra gente ficar aqui, né? Foi porque tinha algumas opções, né? Mas a gente viu a piscina. Tem um clube, tem um tobogã maneiríssimo ali, tem uma hidro lá em cima. E aqui é uma prainha, tá vendo? Cara, é maravilhosa a piscina. Então a gente falou assim, não, vamos nessa que eu gostei dessa. O pessoal da Gorlando me avisou que tem muita gente mandando mensagem. Então o que eles fizeram? Eles criaram um grupo no WhatsApp para tirar dúvidas e também para mostrar as promoções, todas as ofertas que vão aparecendo. Então a gente vai colocar o link aqui embaixo para vocês acessarem esse grupo e conseguirem ver tudo que está rolando. Se você pedir orçamento, espera que ela vai responder. É devido à demanda. Do início, aqui é o nosso condomínio, aqui é a nossa casa. E um carro azul. O carro azul? Ah, tem um carro azul, mas não é nosso não, né? E a gente tá gostando muito, é a primeira vez que a gente fica em casa, né? Aqui em Orlando, né? A gente já ficou na Califórnia algumas vezes. Gente, o Henrique tá dentro do carro. Graças a Deus. A moça trancou o Henrique dentro do carro. Porque ele tá com sono. Que doido. Ô, vambora. Quando a gente chegou, o Paulo falou assim, caraca, é bonzão chegar com a cabeça assim, ó, friaça, sabe? Tipo, tá aqui o carro, tá aqui o endereço da casa, tá aqui o código da casa, tá tudo direitinho. Fecha a porta, e pra quem não fala inglês, então, é perfeito, né? Você já chega no aeroporto com tudo resolvido. Você já sabe, o carro tá no lugar tal, vaga tal. Você entra no carro e sai dirigindo. Não precisa ir no balcão, decidir com seguro, sem seguro, com isso, sem aquilo. Tudo isso em inglês, né? Então você fica enroladão. E aí tem... Já tá tudo resolvido. A casa também tudo resolvido. Teve uma outra coisa também. O Eric já entrou. Lá pro terceiro dia, se os meninos começaram a ficar cansados. Aí a gente falou, a gente vai ter que recorrer ao carrinho. Aí a gente avisou a Aline. Aí no dia seguinte, o carrinho estava aqui, ó, na nossa porta, assim, ó. Tum. Gente, é muito bom isso, porque a gente não optou férias com perrengue. Geralmente a gente grava vídeo com perrengue, né? Dessa vez a gente falou assim, tá com as crianças, né? Perrengue com criança não combina. Outra coisa boa. Tcharam! Tem uma parte de lavanderia que aí você bota pra lavar cueca, meia, porque, cueca e meia, cara, gasta muito, ainda mais com família, né? Quando era eu e o Paulo, a gente se virava, mas com criança... Ô, pincher americano, ó.
Mó partidão pra Julieta. A gente ficar vindo pra casa dela aqui. E anda no colo do Dudu. De férias. Coisa linda, né? Olha lá, motorista e tudo. Vai, sinal, abre logo pra gente ver o pincher de frente. Coisa linda, gente. Gostou desse? Bonitinho, né? É. Olha isso! Dia de comer caranguejo gigante! Mais camarão com bacon, camarão com tudo, mais peixe, mais empanado. Ninguém mandou as crianças dormirem. Comi um caranguejão, gente. Agora a gente vai preparar a nossa sobremesa. Eu vou levar vocês. O cabelo, ó. A palha de aço tirou até o brilho das minhas pratas. E olha que essa daqui é da Tiffany. Pra ninguém falar assim, a prata vagabunda é da Tiffany. Perdeu as pratas. Será que esse aqui também perdeu a prata? A boca tá ressecada. Falaram que essa música aqui é lançamento, então segura aí, quando chegar no Brasil vocês já ouviram. É sério, não foi? E vamos de passeio de graça. Eric, quanto foi esse passeio? Henrique, quanto foi esse passeio? É passeio de graça. Gente, mas não tem entrada aí. Ué? A gente vai fazer uma janela de graça na feira. É? Que a água daqui da Flórida é meio, né? Mas tu lembra a água de Savana? Era pior ainda, né?
Parecia que era um sabão eterno, juro, um sabão eterno, Mas a nunca água aqui mais dos Estados Unidos, saía. ela é toda meio assim, meio que você toma banho, tira o sabão e parece que ainda tem sabão. Não, Agora, mas a de Savana- alguns lugares são piores ainda. A gente já foi em alguns lugares. A gente já viajou muito pelo interior dos Estados Unidos, né? Tem lugar aqui que a água, jura, como se você passasse uma água com sabão em pó de lavar roupa. Só que a água pura tem aquela gosma. Juro, é terrível. É tipo essa sensação mesmo que a Juliana falou, como se você lavasse a mão com sabão em pó e aí depois fica o tempo todo escorregando, É isso. mesmo que você tenha tirado. É essa mesma sensação. E tem uma coisa, quando você chega aqui, começa a sentir o cheiro da água, né? Que a água tem cheiro. E não é aquele cheirinho de água do Brasil, né? É aquele cheiro diferente. Eu sinto um cheiro meio de armário. E aí passam uns dias, tipo, agora eu já não tô mais sentindo, eu tô sem vergonha, eu não tô mais sentindo o cheiro da água. Tá sentindo o cheiro da água? Não, não tô sentindo A mais. gente acostuma. Dizem que na Islândia a água tem cheiro de podre. Dizem. E dizem que você, quando mora lá, acostuma, tu não sente mais o podre. Mickey Mouse, we changed that. Around here I sing Mickey Mouse, you answer back Chip and Dale. Mickey Mouse, Mickey Mouse, wherever let us ring. A gente tá fazendo uma aventura aqui no meio da florestinha da Disney. Gente, olha isso, tem um acampamento aqui. Olha essa pessoa, provavelmente ela mora aqui. Porque tem vários motorhomes aqui de pessoas que moram mesmo, assim. Dá pra ficar até um ano, que eu vi. E tem gente que passa, tipo, meses aqui. Tipo, as férias inteiras do meio do ano, do início do ano, sei lá. Olha esse. Então o Henrique tá precisando de um casaco. Devolve na volta, sacanagem. Eita, meu Deus! Eu perdi o sapato no meio do caminho. Vai, coloca aí. Olha essa garrafa. Garrafa não, copo. Que maneiro. Ainda tem canudo. Gente, ela é muito minha cara. Só que eu não tô podendo mais gastar e custa $20. Então eu vou deixar uma vaquinha aqui pra vocês me darem. Igual aquela mulher do BBB. Amor, vou fazer igual aquela mulher do BBB. Vou fazer uma vaquinha. Essa eu tenho. A vaquinha, link da vaquinha pra comprar minha copa de Cherry Coke. Olha que lindo. Essa daqui é de coisa, de vidro. Mas olha essa daqui, ó. Amor, segura aqui. Henrique, segura aqui, ó. Só não deixa quebrar, aqui é de vidro. Henrique! É plástico. A mamãe trollou você. Olha, plástico. Quer ir, Henrique? Tem que ser rapidão, né? Estamos procurando um ranguinho aberto, né? Vai. Seus olhos azuis como a tarde. Let's go party. I'm a Barbie.
Esse lacinho, e aí a gente vai formar esse triângulo. Com essa pontinha, eu vou passar ela aqui pelo meu braço e pegar a outra que ficou caidinha, formando 3 biquinhos. Aqui, da extremidade, eu vou dar 2 voltas por trás na ponta do meio. Vocês acreditam que tinha 10 dias que eu não escutava essa música? Me senti no Brasil agora, pô. Vou até mudar de estação. Agora seu dedinho ali, Eric. Espera, vem. Ei, eu acho que foi Eu do acho- Eric. A gente ia no Vulcano Bay, que, tipo, acho que é o mais... Eu não gosto dessa palavra, mas acho que é o mais top do momento. Só que a gente teve dificuldade de marcação. Então, a gente veio... Qual é o nome desse mesmo? Blizzard Beach. Não, não é Não, Typhoon Lagoon. Isso. Ai, é uma prainha. Aí a gente veio nesse que a gente não conhece. Na outra vez, a gente ganhou o Aquática. Que todo mundo fala que é fraco. Na época eu gostei, gente. Assim, na minha piscina não tem nenhum escorrega, então é fácil me agradar. Teve um escorrega. Pô, eu tô bogando o condomínio, eu já tava muito feliz. Aqui é meu cartão. Então hoje a gente veio nesse que a gente não conhece. E a gente deixa para uma próxima oportunidade o outro, né? É bom que sempre fica um gostinho de quero mais mesmo. Vai. Vocês acham que não é fácil me agradar, gente? Olha isso, o outro pode ser até melhor, mas olha isso. Eu tô felizona. E olha que eu tenho piscina em casa, hein? Mas eu tô felizona aqui. Deixa eu mostrar pra vocês a praia. Ó, olha isso. Vocês acham que eu tô triste? Tô triste não, né? Tá maravilhoso, cara. Eu quero ir naquela praia, mamãe. A gente vai, filho. A gente vai. Eu não tô filmando muito aqui porque não dá pra ficar com o celular, né? Até dá, mas eu tenho medo de molhar mesmo naquela capinha. Aí a gente tá mais curtindo hoje. Hoje eu não tô nem gravando nada, não. Mas é muito legal, né? Você tá gostando? Muito bom. A gente já foi um monte de... Tomou água, de corredeiras e tal. Que desce lá daquele navio lá de cima. É muito maneiro. Hey.